Conselheiros e conselheiras, nós estamos contratando e frisando aos membros a realização da reunião e a importância de participar. Vamos aguardar mais um momento. Bom dia a todos. Bom dia, professora Ana. Eu não tinha reunião na minha agenda, desculpa. Sem problemas, devemos iniciar um instante. Obrigada. Bom, então, bom dia a todos e todas. Antes de nós iniciarmos, Jetson, por gentileza, pode iniciar a gravação. Obrigado, gente. Obrigado.
Acho que ainda não está gravando, né, Jéssica? Pelo menos não está aparecendo aqui para mim. Já está? Ah, ok. Tá bom, que não está aparecendo aqui. Certo. Obrigado. Bom, então, novamente, bom dia a todos e todas, membros, então, da Câmara de Pesquisa, Extensão, Comunicação e Cultura. Damos início, então, à quarta reunião ordinária desta Câmara. E nós temos, então, como pauta hoje, né, informes, ponto 1, 2, apreciação das atas da Câmara, e 3, apreciação de atos, declaração a de referendo à CPEC. Pergunto, então, aos conselheiros e conselheiras, membros dessa Câmara, se possuem informes para fazer, por gentileza, deixe se manifestem no chat. Bom, então, enquanto se inscrevem, eu vou fazer um informe à presidência, então, desta Câmara. Enviou um comunicado sobre o funcionamento da Câmara de Pesquisa, Extensão, Comunicação e Cultura aos diretores das unidades universitárias, da UFOB, e também aos NAPES, que são os Núcleos de Apoio à Pesquisa e Extensão. Haja vista que, embora conste no Regimento Geral, ainda havia e há dúvidas sobre o funcionamento das câmaras e sobre quais propostas submetidas a editais, por exemplo, devem ser apreciadas por esta Câmara ou por outra. Então, a presidência fez um comunicado dando publicidade àquelas informações que foram apresentadas na reunião de implantação desta Câmara, que foi a nossa primeira reunião ordinária. Então, basicamente, é aquele conteúdo que foi publicizado, onde que se apresenta qual é o tempo previsto, né, a antecedência mínima, né, em horas, para fazermos a convocação da reunião, ou em casos excepcionais com a apresentação de justificativa, também a composição da Câmara, onde constam as informações sobre a Câmara, calendário de reuniões para esse ano, e aí também uma espécie de fluxo, né, para que as pessoas entendam como deve ser feito no caso de um projeto que demanda aprovação institucional, por exemplo, o projeto FINEP, né, onde ele deveria iniciar, então, geralmente, então, a Pró-Reitoria, né, de Pós-Graduação e Pesquisa que faz essa convocação, essa chamada, né, junto aos docentes da instituição, mas tem um ponto de partida no sentido da abertura do processo, onde esse processo deve ser encaminhado, mas isso também não é uma questão que se limita apenas à Pró-Reitoria de Pós-Graduação e Pesquisa. Pode acontecer também, né, nós termos projetos relacionados à extensão, à cultura, à comunicação, que são atribuições da PROEC. Então, nesse documento, nesse comunicado, nós colocamos então, a necessidade de contatar, né, o diretor do centro, para que o diretor do centro também fique ciente de qual é a demanda, né, e também faça essa interlocução com a Pró-Reitoria específica, né, para cada uma dessas situações que eu mencionei, né. E então, uma vez aberto o processo, feito toda essa instrução, né, enviado para a Pró-Reitoria, a Pró-Reitoria faz uma análise inicial se há alguma pendência, se é o caso, né, de instruir melhor o processo. Não sendo o caso, se encaminha, então, para a Secretaria dos Órgãos de Deliberação Superior, e depois se segue, então, a rotina de designação do parecerista,
um prazo mínimo aí de 120 horas para a realização, antes da realização da reunião, né, digamos assim, 5 dias antes, então, da realização da reunião, no mínimo, isso é encaminhado, o processo é encaminhado para o parecerista analisar e fazer o seu parecer, né. E, então, como é já a rotina, né, da Câmara, do Conselho das Câmaras, né, não havendo a necessidade de ajuste da proposta, se emite um ato decisório, extrato de decisão, como é assinado pelo presidente, como isso já aconteceu em outras situações aqui, recentemente, a aprovação, por exemplo, do edital, né, do PBX, para dar como exemplo aqui, tivemos um ato decisório, um extrato de decisão, isso é assinado pelo presidente. Se caso há necessidade de ajuste na proposta, então, se encaminha o centro de lotação para o processo, né, para que o proponente faça os ajustes solicitados por esta Câmara. E aí, então, após realizadas essas mudanças, é que se encaminha novamente a Secretaria para emissão do ato decisório e extrato de decisão, né? E ela, então, ela, digamos assim, fica autorizada para ser publicada, para ser submetida, quando a Secretaria, então, comunica que nós já temos a assinatura do ato decisório do extrato de decisão. Né? Então, isso é uma rotina adotada pelo Conselho, né, e também pelas câmaras. E destacamos também no comunicado que, quando se trata de a demanda, né, de infraestrutura institucional, por exemplo, suprimento de água, esgoto, demanda energética, espaço físico, infraestrutura, equipamentos, né, também se faz necessária a tramitação na Câmara de Gestão Administrativa e Governança, conforme as atribuições daquela Câmara. Então, é necessário considerar tempo também para a apreciação daquela Câmara. Né? E se recomenda, então, que os proponentes, as proponentes façam imediatamente, né, quando decidam a submeter uma proposta, que conversem, então, com as suas chefias imediatas e com as pró-reitorias para saber quais são esses procedimentos, né, que são os órgãos aí de gestão da universidade e que podem dar esse suporte, então, dirimindo dúvidas, né, dos nossos servidores. E demais, então, o documento apresenta aquele fluxo das pautas na Câmara, né, não só nessa, mas nas demais, né, como acontece. Depois, como o relato que é feito no Conselho, né, a possibilidade, né, quais seriam os ritos também para voltar, eventualmente, a discutir uma pauta no Conselho, né, depois de aprovada aqui nesta Câmara ou nas demais. A possibilidade de veto também pelo presidente do Conselho. Né? Então, é dar publicidade aos diretores de centro e também aos núcleos para que eles possam passar essas informações da melhor maneira aos docentes interessados em submissão de proposta. E também as competências da Câmara, né, foram colocadas apenas, né, feita uma cópia do que consta lá no regimento, né, e também as regras de funcionamento pautadas, né, no regimento geral a partir do artigo 29, né, sobre as reuniões ordinárias mensais, a continuação do ordinário, as reuniões extraordinárias, a publicização das pautas e deliberações, a obrigatoriedade da participação nas reuniões, né, conforme o artigo, parágrafo 2º do artigo 31 do regimento geral, quórum mínimo, teto da reunião, tempo de fala, essas questões, né, para que as pessoas fiquem sabendo. E, por fim, então, se formou também a composição. Né? Vou pedir também depois para a Gleiciane, então, para nós enviarmos esse comunicado aos membros, né, da Câmara. Mas é basicamente transformar, digamos assim, aquela informação que está no regimento de maneira mais clara, mais objetiva e especificando o que deve ser feito nessas situações de processos, né, que vão envolver a deliberação nesta Câmara ou em outra, certo? Há mais algum outro informe?
Não? Não havendo, então, passo para o segundo ponto de pauta, que é a apreciação das atas da Câmara. Né? Então, ata da segunda reunião ordinária de 17 de junho de 2020, ata da primeira reunião extraordinária de 13 de agosto de 2020 e ata da terceira reunião ordinária de 20 de agosto de 2020. Consulto os conselheiros e conselheiras se teriam alguma sugestão de ajuste a fazer as atas. Não? Não havendo, então, coloco em regime de votação aprovação, então, da ata da segunda reunião ordinária de 17 de junho de 2020, ata da primeira reunião extraordinária de 13 de agosto de 2020 e ata da terceira reunião ordinária de 20 de agosto de 2020. Aqueles que votam favoravelmente, né, permaneçam como estão. Votos contrários e abstenções, por favor, se manifestem no chat. Não havendo, então, aprovado por unanimidade a apreciação das atas da Câmara. Vamos, então, para o terceiro ponto de pauta, que é a apreciação de atos, declarações de referendo à CPEC. Letra A, que aprovou o edital número 04/2020 para a PGP UFOB, Programa Institucional de Bolsas de Iniciação Científica no Ensino Médio, PIBIC, em 2020-2021. Processo 23.520.006.849/2020-75. Esse processo, então, ele trata do edital do Programa Institucional de Bolsa de Iniciação Científica no Ensino Médio. Foi, então, feita uma declaração de referendo, dado o prazo, né, que se tinha para implementação dessas bolsas no sistema. Né, que creio que vários acompanharam, né, e até foram alguns, né, contemplados aí com bolsa de iniciação científica. Nós tivemos aí um retardo, né, muito grande na divulgação das informações do resultado parcial e final por parte do CNPq, tanto para o PIBIC, ações afirmativas, e também o PIBIC Iniciação Júnior, que é o PIBIC Ensino Médio. Nós, por hora, né, o FOB tinha uma parceria ainda com o CEP Águas, tem uma parceria com o CEP Águas da Barra. Então, ele é um programa, o PIBIC Ensino Médio, um tanto distinto do que nós estamos habituados, no caso do PIBIC para a graduação, porque no momento da submissão da proposta, à chamada pública do CNPq, já se faz necessário informar quais são as instituições, digamos assim, parceiras, quais são as escolas parceiras. Né? No presente momento, a UFOB só tem, então, essa colaboração junto ao CEP Águas, né? Na Barra. Né? Nós, e aí agora, então, que falo quanto pró-reitor, né? A pró-reitoria vai buscar, para os próximos anos, ampliar essa relação com as outras escolas, com os outros campi também. Mas nos anteriores foi feito, a escola que se colocou à disposição foi, que teve interesse, foi o CEP Águas. Então, esse edital ele tem um tipo de especificidade que é, seja indicar qual é a escola, né, e já estabelece o critério também do estudante estar vinculado a essa escola. Né? Então, ele tem a bolsa... o valor também, né, menor ao do PIBIC, da graduação, e também, mas, porém, o tempo de desenvolvimento, né, são também 12 meses. Tá? Foi aberto o edital, nós não tivemos inscritos, então, proponentes, né, por parte dos docentes, nenhuma proposta por parte dos docentes, ela vai ter que ser reaberta também. Nós tivemos aí... nós fomos contemplados, então, com o CNPq, com 7 bolsas de iniciação para o ensino médio, né, da iniciação científica júnior, né,
No ciclo anterior, que era 2018-2020, também o FOB teve 7 bolsas, mas 4 estavam implementadas, certo? Então, foi em função do prazo, né, para a implementação das bolsas, que nós aprovamos, então, a de referendo, submetemos e aprovamos a de referendo a esse edital. Creio que também os conselheiros e conselheiras ficaram sabendo da própria dificuldade que as instituições tiveram para cadastramento de todas as bolsas até o dia 15. Felizmente, no sábado, o FOB já tinha feito todas as inserções no sistema, então não teve nenhuma dificuldade, né? Mas terça-feira, então, foi um dia bem corrido, digamos assim, para várias universidades para tentarem implementar, até que o CNPq, então, a partir de várias manifestações, prorrogou até o dia 18, até amanhã, então, para se fazer a inserção no sistema. Franquei a palavra, então, aos conselheiros e conselheiras, caso queiram se manifestar. Professora Vera. Bom dia, presidente deste conselho e demais conselheiros e conselheiras. Professor Cláudio, eu, quando eu vi esses editais, também estava num período de férias, aí retornei e não consegui ficar bem atento a isso. Como você falou anteriormente, qualquer escola poderia fazer. Então, assim, seria mais ou menos um formato, assim, o docente propõe e qualquer estudante dessa escola conveniada poderia se inscrever dentro da proposta, tipo PIBIC, tipo PIBID, por exemplo. Seria isso? Teria esse estudante ficaria, a gente ficaria fazendo esse trabalho na escola somente com esse estudante? Por exemplo, a gente dos cursos de, só uns esclarecimentos, o curso de licenciatura, por exemplo, que a gente atua diretamente na escola, aí proporia uma ação com esse estudante, mais ou menos seria isso? E a gente ficaria monitorando como o PIBID, só que o PIBID tem alguém lá na escola, a gente não teria esse alguém, seria isso, né? No caso do PIBID, é aberto no processo seletivo para Sim. Tanto os estudantes, né, como também para o docente da escola, né, e tem também a questão da coordenação institucional, então tem uma diferença aí. No caso do PIBIC, Iniciação Científica Júnior, é necessário. Oi? Tem que ter o PIBIC, sim, o PIBIC é tranquilo, mas eu só citei de exemplo, eu quis falar PIBID e falei PIBIC. O professor teria que ir na escola fazer esse trabalho, fazer essa monitoria com o próprio estudante? Como é que. É um trabalho assim, né? Voltado para isso, é isso. É, isso que eu ia expor agora. Nesse caso, é necessário que haja o convênio da UFOB com a escola, né? Então, no momento que a UFOB vai apresentar a sua proposta na chamada pública do CNPq, tá? Só para estabelecer a diferença no caso do PIBIC ou do PIBIT, por exemplo. Né? A UFOB também concorre a uma chamada pública, só que a UFOB, então, apresenta, faz um relatório do PIBIC anterior, coloca na quantitativa, por exemplo, de estudantes que já migraram, são egressos e depois ingressaram na pós-graduação. Nós tivemos aproximadamente já em torno de 480 bolsas, né, contabilizando também as bolsas da FAPESB, mas nós já tivemos em cerca de 35 estudantes, né, que já foram egressos e depois ingressaram na nossa pós-graduação. Uns anos atrás a gente tinha dois programas, agora, né, nos últimos anos nós aumentamos, então a tendência é que se aumente também essa a
o egresso e o ingresso, né, na pós-graduação da UFOG. Só que daí, nesse caso, então nós recebemos as cotas, mas antes já fizemos o edital, né, então os docentes submeteram suas propostas, foram contemplados, depois eles vão selecionar um estudante, entregam a documentação e desenvolvem a atividade de pesquisa junto com o estudante. No caso da iniciação científica do ensino médio, no momento que a UFOB for apresentar a proposta, a chamada pública do CNPq, ela já tem que indicar quais são as escolas. Tá? Então, essa é uma questão. E tem que fazer esse trabalho então, mais próximo, né, com os centros e com as escolas, ver quais elas têm interesse. Nos anos anteriores, isso foi feito, e aí, na época, apenas a Barra teve interesse. E aí, uma vez, então, que a instituição recebe as cotas de bolsa, tem que abrir um edital, né, assim como a gente faz com o PIBIC, só faz um edital para a Iniciação Científica Júnior. Os docentes submetem as propostas, normal, no CIGAR, faz a avaliação, todos os passos que a gente já está habituado. E depois, no momento, então, da entrega da documentação do estudante, e aí se faz essa iniciação científica júnior, se orienta o estudante. Tá? Então, é uma atividade de orientação professor-aluno. Tá? Então, ele tem uma natureza um tanto distinta no caso do PIBID ou da residência pedagógica. Então, não sei se esclareço. Não, sim, professor, sim. Eu fiquei curiosa assim, para saber por que até então aqui não tinha. Eu vi lá que foi Barra somente que estava concorrendo a isso, né? Eu fiquei curiosa para saber o porquê que aqui. E aí eu pensei que talvez pelo próprio estilo, pelos cursos, né? Que a gente tem licenciatura, mas a gente tem bacharelado também. Aí eu só queria esclarecimento mesmo sobre isso. Obrigada, esclareceu sim. Entendi. Não, se pode indicar até 10 escolas, tá? Então, só que isso é uma questão que vai ter que ser construído, né, para o próximo ano, a questão dos nossos convênios com essas escolas, para que a gente amplie também esse leque de atuação. Certo? Mais alguma? Professor Bruno? Bom dia, professor Cláudio e demais membros da Câmara. Só para complementar a pergunta aí para o professor Vera, como deixar uma sugestão para que, talvez, passado as unidades, uma janela temporal para que elas se manifestassem com indicação de possíveis escolas, facilitaria muito, porque, bom, eu não me recordo se houve essa janela, se houve, por favor, nos lembre aí, mas eu também não me recordo, não, desta janela de tempo para que os centros pudesse manifestar a indicação de algumas escolas para que pudesse participar também, né, juntamente a essa chamada pública da UFOB para com o CNPq, né? E obrigado pelo esclarecimento, né, bem claro que já no momento da participação da universidade com a chamada pública, já há necessidade de fazer a indicação das escolas, a chamada para o CNPq. Então ficaremos atentos aqui, né, porque é um caminho muito importante. Existem escolas em Luiz Eduardo que estão bastante próximas do campus em relação a nossos projetos de extensão, de conheça os laboratórios, né? A gente faz alguns projetos de extensão, principalmente dentro da escola de ensino sistemático, trazendo para conhecer experimentos de química, física, né, biologia. Então, trazendo as escolas para dentro, são as escolas conhecendo a UFOB. Alguns não são bem projetos de extensão, são ações dentro da Escola de Estudos Temáticos, onde até a prefeitura da cidade cede ônibus, né? Já, esse último ano cedeu ônibus, então eles vêm, conhecem todo o campus, e muitos estudantes de ensino médio brilham os olhos, né, ao ver as instalações dos laboratórios, participam de alguns pequenos experimentos projetados pelas técnicas de laboratório e os professores. Então, essa divulgação para essas escolas que estão já até próximas a nós aqui em Lém seria muito importante, mas se houve essa janela temporal nos anos anteriores, eu não me recordo. E aí lamento muito também por termos aqui passado batido e não participado dessa indicação de uma provável escola. Se é até 10 escolas, uma distribuição entre os campos todos fora de série, acredito que seria bastante interessante até para o edital ter mais adesão, né, de participação docente, dos estudantes. Obrigado.
Professor Bruno, nesse ano, de fato, não houve essa janela. Né? E é uma questão que nós temos que aprimorar para os próximos anos. Até porque essa questão com os convênios deve ser feita com uma certa antecedência, porque tem todo um... leva um tempo, né, tramitação interna. É também importante que os docentes já tenham uma certa proximidade com a escola, porque isso também facilita, né, também esse entendimento e o interesse da escola em se aproximar, né, da instituição, da UFOB. E também a gente está tendo uma mudança em relação aos procedimentos para submissão a essas chamadas. Nos anos anteriores, as instituições elas concorriam a cada 2 anos. Então, no caso, a UFOB participou em 2018, a chamada do CNPq, e ela teve, então, ela, em geral, vamos colocar um quantitativo, solicita 150, né? Mas ela recebe, na chamada 2018-2020, foi 59 bolsas, e esse ano também do mesmo modo. E também tinha sido, né, 7 bolsas para a iniciação científica júnior. Então, já se sabia no 18-19 qual era o quantitativo e também no 19-20. A partir desse ano, o CNPq mudou essa sistemática, então vai ter todo ano. Esse ano nós concorremos para 2020-2021 e depois temos que concorrer 21-22 e assim por diante. Então, agora é anual, tá? E aí, então, a gente vai ter essa possibilidade de ajustar, fazer essas janelas, essas chamadas com mais tempo. Se não, se fosse ainda a sistemática anterior, a gente teria que aguardar 2 anos para que isso fosse feito. Então, o CNPq está mudando. E só a título, né, de informação também, aproveitando o ensejo, né, da questão da iniciação científica como um todo, esse ano nós fomos contemplados com 2 bolsas do PIBIC, ações afirmativas, e o que nos deu a oportunidade, né, de ser contemplado, embora, né, tenha sido apenas com 2 bolsas, foi a justificativa de que a gente tinha um programa também voltado para vulnerabilidade socioeconômica, que é o Prodicente. Então, isso também pesou nos indicadores, lá nos índices, para que nós conseguíssemos essas 2 cotas inicialmente, né? Professor Jorge? Bom dia, professor Cláudio. Bom dia, demais conselheiros. Professor, é só uma dúvida, né? É que no edital, um dos... ser pesquisador com titulação de doutor, né? Aí eu queria saber se isso é por conta de exigência da CNPq. Exatamente. É exigência do CNPq. Desculpa. E até o que... por isso que... desculpa. Não se distribui as bolsas, né? Por exemplo, do PIBIC e o FOB, já de imediato, porque pode acontecer, por vezes, eu ter um mestre com uma pontuação acima de um doutor e ele ser contemplado com uma bolsa CNPq. E por esse... Então, se eu já distribuí as bolsas PIBIC e o FOB, depois eu não consigo fazer essa organização, né? Que uma pessoa não possa assumir a bolsa em função de não ter a titulação. Tá? A FAPESB não tem essa... Desculpa, não tem essa limitação, mas o CNPq tem. Então, é por isso. Mais alguma inscrição? Não podemos colocar em regime de votação. Bom, então, podemos colocar em regime de votação? Então, tá bem. Então, não havendo mais inscrições, coloco, então, em regime de votação, apreciação
declaração de referendo à CPEC, né, que aprovou o edital número 04/2020 para o PGP UFOP, Programa Institucional de Bolsa de Iniciação Científica no Ensino Médio, PIBIC, em 2020-2021, processo 23.520.006.849/2020-75. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Votos contrários, abstenções, por favor, se manifestem no chat. Não havendo, então, aprovado por unanimidade, e vencemos, então, os pontos de pauta dessa reunião. Agradeço, então, a participação de todos e todas, e tenho aí um bom dia. Por favor, né, aqueles que não fizeram, então, o código, né, do CERPRO, né, por gentileza, realizem lá a presença. Confirme a presença. Obrigado, então. Obrigada.